Agradecer a todos os que comentaram no último, nos últimos vídeos. Acho que tem o quê? Então, uns 3 ou 4 vídeos que eu já postei. Vou tentar fazer isso aí sempre aos domingos, quando der, né? Tô sem vídeo sempre, dia domingo, né? Aí o grande Rotex. Subindo um pouco, nós temos Celso Oscar, né? Leandro Ferreira, Wilson Ferreira. Não Ferreira não, Pereira, né? Wilson Pereira. Errei. Sou ruim de leitura. Já disse isso. Leandro Ferreira. E aulas e arte, né? Tem um canal aí no YouTube também. Top o estilo dele lá. Principalmente aquela gaiolazinha que ele tá fazendo, que é a gaiolazinha com marchetaria digital, né? Um dia ainda eu tento fazer, então, ou então encontrar um aqui mais em conta, mais barato. Que ultimamente as coisas tá cara. Rafael Viana. Isso, pessoal, são os comentários dos últimos vídeos. É, tem vídeos aí também lá atrás, né? Lá para trás tem alguns videozinhos básicos. Gaiola e arte também, novo aí, ó. Aqui, se não me engano, foi do novo vídeo. Fazendo aquela machetariazinha na miudeza. Eu vou ter feito até algumas coisinhas, mas estou tentando produzir estoque, então é um pouquinho meio difícil. Aqui, ó. Bora lá. José Domingos. Últimos 5 dias. Esse foi um dos primeiros vídeos que eu fiz. Como arredondar madeira, né? Para gaiola. Acho que esse, se não me engano, foi no V-brake de bicicleta ainda. Foi um. Na época eu não tinha conhecimento de nada. Hoje já tenho até um, vamos dizer assim, um bom. Tivesse conhecimento o que tenho hoje na época, eu acho que tá bem melhor para minha situação. Paulo Marcos de Oliveira. Esse daqui, se não me engano, foi botando prateleira na parede. Foi. Ele até pediu aí para falar mais sobre o eucalipto, né? Eu não tenho muito conhecimento sobre isso, mas várias pessoas dizem que o eucalipto, ele. Meu nome é. Ele empena com facilidade. Mas acho que vai por região. Dependendo da região, ele empena mesmo. Aqui tem vários que eu já serrei. Estão até reto ainda. Mas tem uns na hora que você vai cortar, que acho que é mais pelo veio, né? Pela forma que você corta no disco. Ele vai mostrar veio, vai mostrar pureza. Tem vários aspectos sobre isso. Aí muitas vezes madeira eucalipto empena com muita facilidade. Vai pelo corte também. Isso foi pelos que eu já testei, né? Leandro Ferreira aí. Paranaense. Cearense, meu patrão. José Érico. É engraçado. É Eurico. Euricó, né? Sou muito bom de pronúncia também, não. Sou horrível. Wanderlei Martins. Ó, até do vídeo que eu tinha feito do penador da iFix, né? Eu tava trabalhando com ele. Sempre tem comentários assim de outros vídeos passados, não sempre, nem sempre. Nem sempre são vídeos da atualidade, né? Mas estamos aí sempre para ajudar no que for preciso, né? Se tiver minha altura, a gente vai lá e ajuda. Se não tiver, a gente tenta também. Vicente Lima, aí ó. Dri Araújo, que até falou aí, posso furar com a furadeira? E parafusar, né? Parafusar, acho que foi isso. É, que ela falou, né? Que dá também. Eu fiz aí no pinador, que se torna até um pouquinho mais rápido, brilho. Mas dá para fazer também na furadeira e parafuso também. Clay Anderson Moreira, né? Mac. Micael da Cruz Teles. Da Cruz Teles. Teles? Até parece um aqui perto da minha região. Ana Sofia, que até perguntou quanto custa. A maioria das minhas galas não fala nem sequer o preço delas, né? Manda a pessoa entrar em contato, ou pelo Facebook, ou pelo Instagram, ou até quando eu boto lá o meu número mesmo. Aí a gente tenta conversar e ver como é que sai. Mas muitas vezes, frete para a região, fora do Ceará, né? Até dentro do Ceará já é um pouquinho mais chato, porque se torna um pouquinho caro em algumas regiões ainda. Mas para fora do Ceará, sempre é acima de 100, 200, R$ 300. Muitas vezes o preço da gaiola. Aí para mim, não compensa, mas tem pessoas que insistem em dizer que compensa, né? Vai pela região também que. Tem região que a gaiola é mais barata, mais cara, né? Minha região que é mais barata, em alguns pontos.
Eu moro no interior do interior do Ceará. Mas é isso aí. Nosso filho novamente aí, Galos e Arte. É, Cleidivaldo Cunha, né? Estamos aí também. Tenho até testar outros discos aí. Ver se eu pedir aqui ajuda aqui do Sidney, o dono da marca Forte, né? Para ver se ele consegue trazer esse disco da Freudes ou disco, outros discos mais. É, que a pessoa procura muito, né? Esse disco fino. Ou pode ser até da Maqui também, que eu já falei para ele. Mas que fosse de 1 milímetro de espessura, né? Eu sempre estava tentando ajudar os comerciantes, né? Que trabalham com isso também. Aí fica assim de toda forma. Rodrigo Gaiolas Artesanais, ó. Leandro Ferreira lá em cima. Canal das Gambiarras, né? Tem um canal aí, mas parece que desistiu de postar, né? É, Luan Santos. Nilson 44 Correia, né? Elinaldo Pereira. Elisane Ferreira. José Arte novamente aí. José Érico. Regislândio Carvalho, né? Esses daí, pessoal, são todos os que estão. Acho que os penúltimos vídeos. Três últimos, quatro últimos vídeos, se não me engano. Luciana Leme. Angelim. Angenilson da Silva Alves. Alvéus. Oxi. Gaiola Machetada, né? Woke. Woodwalk. Canal Cambiar novamente. Reginaldo Magalhães. Ellison Peires, né? O que mais? Leandro Rangel. Que tá até com o gal dele aqui ainda para nós enviar ainda. Teve alguns contratempos ainda aí para nós, né? Mas vai dar certo. Fernando Mendes. E eu acho que esse daí foi o final, né, pessoal? Ah, não. Não te interessa também. Já falou aqui no canal também. Ela até perguntou se esse, o arame que eu tava utilizando na gaiola, né? Se era arame inox ou era aquele normal, comum, né? Mas era o inox. Arame Ming com gás. Pode procurar como arame Ming com gás, que você encontra com a melhor qualidade que tem. É até bom de se trabalhar com ele. Só um pouquinho chato de trifilar, né? Quem tem muita experiência. E Hélio Navarro. Esses foram os últimos comentários, acho, se não me engano. Tem até mais aqui pra baixo, mas acho que deve ser de outros lá atrás. Mas bora lá. Marcelão Nastácio. Gaiolas Biguá. Alex Rodrigues de Andrade. Angenilson de Silva Alves, de novo, Hélio Navarro. Eu acho que esse daqui foi repetidamente aí. Caso eu tivesse esquecido de alguma aí, beleza? Me desculpe. Mas esses são os que comentaram nos últimos vídeos. Era pra estar fazendo isso aí um vídeo, outro não, um vídeo, outro não, mas ultimamente tá muito corrido. Aqui principalmente, na minha região, porque tá na falta da galera daquelas, uma seca grande. E até pra gravar tá um pouquinho meio difícil. Porque o Pipa chega, eu já tenho que deixar tudo de mão pra ir lá e encher os tambor. Senão eu fico sem água pra tomar banho, pra beber. Não é mais pra tomar banho e fazer cozinhar só. O restante, Deus ajuda. É isso aí. Quem gostou, deixa o like.